Bom, SP trazendo uma novidade da hora. Hoje eu quero falar para vocês da coluna elétrica da Captiva. Sabe a coluna elétrica quando faz aquele barulho clac, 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 clac? Ela tem uma certa resistência para virar para a esquerda e para a direita. Vamos acompanhar o procedimento, vamos ver como conserta. Vamos acompanhar o profissional trabalhando. Roda a vinheta que vai ser show! Voltando, a Captiva tá aqui, Captiva coluna elétrica. Quero mostrar pra vocês o que tem que ser desmontado pra gente poder acessar. Olha só, tá aqui a Captiva, já tiramos o volante, parte de baixo desmontada, a coluna aqui, ó. Essa é a coluna elétrica, tá certo? Coluna, motor elétrico, tá certo? Mas o que eu quero dizer pra vocês e compartilhar com vocês, olha a responsabilidade do trampo. Temos que tirar cinta do airbag, temos que tirar bolsa do airbag, tá vendo? A bolsa do airbag, muito frágil, muito delicado, tem que saber manipular, soltar volante, enfim, fazer uma desmontagem que exige, claro, bastante responsabilidade, tá certo? Daqui a pouco vamos voltar, já que essa coluna fora, essa coluna lá na bancada, para a gente poder fazer um trabalho de reparação, para a gente resolver com essa manutenção, com esse procedimento. Em 70% dos casos a gente não precisa trocar a coluna, né? Não precisa trocar a coluna, isso gera uma economia, tá certo? Daqui a pouco a gente volta, Lopão volta falando mais sobre a coluna da Captiva. Valeu? Vamos acompanhar o vídeo que tá show. Dentro do veículo, o profissional já tirando a coluna, né, Roberto? É isso aí. Vamos tirar a coluna. Olha aí, pessoal. Essa é a coluna. Você quer o X da questão? Da Captiva. É daqui que você escuta o barulhinho. Agora vamos lá para a bancada, né, Beto? Vamos lá para a bancada, vamos desmontar ela, vamos dar uma estudada, vamos ver o que aconteceu. Vamos acompanhar, você que está vendo o vídeo, vamos junto comigo até o final, vamos junto. É isso aí, galera, voltando aqui com o Roberto, a caixa já está aqui na bancada, né? Estamos aqui, ó, o Roberto já desmontou bastante coisa, né? E o Roberto vai dar algumas explicações para nós. Betão, por favor. Não? Qual foram os procedimentos e qual que era o defeito que apresentava essa coluna aqui da Captiva, Betão? Essa coluna estava com defeito aqui na engrenagem. Certo. Vai uma engrenagem de nylon aqui dentro. Ok. Que é trocada, ela é tocada pelo sem fim aqui, ó. Certo. Girada por esse motor. Ok, por este motor. Por esse motor. Certo. Entendeu? Aí o que eu fiz? Eu substituí a engrenagem. Ok. Lubrifiquei o sem fim, agora eu vou repor o motor e trocando os reparos. Ah, tá. Esses aí, né? Isso, os reparos. Tá. Aí eu vou fazer uma limpeza no modo por precaução. Claro. Tá. E vou instalar de novo no carro. Beleza, Betão. Correto? E temos boas possibilidades quando a Captiva tá com aquele barulho. Isso. Na hora que volante trepidando. Certo. Isso no caso da direção elétrica, coluna elétrica. No caso da coluna elétrica da Captiva, hein, pessoal? Certo. Não é direção hidráulica, é coluna elétrica. Quando você tá esterçando, começa a dar soquinho na direção assim, ó. Certo. Parado, ou então mesmo em movimento. Ok. Esse é o procedimento a se fazer. Beleza, Betão. Então você vai montar, né? Isso, eu vou montar, colocar ela no lugar de volta. E daqui a pouco a gente volta? Com certeza, para mostrar o resultado. Obrigado pelas informações. Valeu, Betão. É isso aí, galera. Acompanha no vídeo que tá bem legal, falando da Captiva que está ali. E daqui a pouco vamos colocar essa coluna no local, né? Passar o aparelho e vamos ter um positivo, beleza? Vamos acompanhar o vídeo que tá bacana. Voltando agora aqui com o técnico Roberto, está fazendo a reprogramação. O veículo está montado, né? A coluna já está montada, parcialmente, né, Beto? Todo revisado, todo o sistema, né? Com certeza. Agora a parte de reprogramação, que é bastante importante, eu diria, né? Uma parte bem importante. E a parte da reprogramação é o seguinte, você tem que fazer ela com muita cautela. Certo. Né? Com bastante atenção. Ok. E quando você reinstalar a coluna, vai aparecer vários erros na porque tela se a pessoa não tiver habilidade aqui com o aparelho, né, com o aparelho com scanner, ela também pode... Verificar. A caixa pode até estar boa, mas ele não consegue habilitá-la. Com certeza. Não é isso? Isso. Então, olha só que legal. Agora tá fazendo aqui, ó, já estamos aqui na parte de montagem e de reprogramação. Já voltamos, né, com o resultado positivo do veículo. Vamos em frente que o vídeo ainda não acabou. Tem mais novidades aqui falando da Captiva. Valeu, pessoal. Tchau. É isso aí. Voltando. A Captiva está aqui, certo? O veículo já está aqui. Vamos ver o resultado final, que esse sim é o mais importante. Dentro da Captiva, volante macio, sem resistência,
sem nenhum tipo de barulho. Olha só, é isso sim que nos deixa bastante felizes, bastante orgulhosos, é claro, com o profissionalismo, com o empenho. Mais um carro resolvido. Captiva, você que tem uma Captiva com coluna elétrica, não precisa ficar preocupado. Acesse o site aqui se quiser mais informações para falar com o Lopão. Deixa um like, se inscreva no canal. Pessoal, só tenho a agradecer quem acompanhou esse vídeo. Você que tem uma Captiva, tranquilize-se. Viu como que é tranquilo? A gente vai, resolve, não precisa comprar outra coluna de direção. E com essas e outras, né, vou encerrando por aqui. Obrigado, meus amigos. Um grande abraço a todos. Segue o forte abraço do Lopão. Tamo junto até o final. Nunca se esqueça disso. Contem sempre comigo. Valeu!